Todos achavam que era fácil e tal. É uma final que ninguém espera, mas todo queria estar no lugar da gente. E graças a Deus conseguimos ser campeão. E estamos na outra final, né? Na final do Campeonato Municipal. A gente ainda precisou melhorar mais a questão do passe e da conclusão do gol. Mas foi um jogo bom para a gente avaliar onde que a gente pode até melhorar para o próximo partido. O Campeonato Municipal, conforme havíamos conversado, duplicou a premiação e hoje estamos celebrando e culminando esse momento. E assim a gente encerra a Copa Pelonense de Futebol. Mas missão cumprida? Missão cumprida, com certeza. Agora, desde já, aviso a todos que estão aqui presentes ainda que no próximo domingo teremos outra final. Rua São Luís! Rua São Luís! Rua São Luís! Não tem perdedor aqui. Para mim foram todos ganhadores. Eu ganhei essa homenagem que é muito profunda, que acredito. E até minha filha em São Paulo, hoje de manhã, já estava me dando meus parabéns. Agradecer a todos, agradecer à gestão pela homenagem e dizer que estamos juntos, estamos firmes e fortes e que nós possamos seguir em frente. Qual a importância?